Se eu não me mexesse, se eu não corresse, se eu não treinasse, se eu não me aplicasse a fundo, se eu não saísse do colchão, eu não rendia. O Cristiano Ronaldo é como o dinheiro. Parado, não rende. Ponha o seu a mexer com as soluções de rendimento BES. Quem sabe, sabe, e quem se mexe é que sabe.